dia! Dessa vez presencialmente, né, Sandra? Tudo bem, queridos? Dormiram bem? É, não, vocês viram só? Por favor, podem ficar aqui do ladinho. Aqui, vocês são os astros e estrelas, podem ficar do lado de cá. Aí, ó. Eu vou abrir para fazer uma cena para vocês. Uma cena? Com a camisa do... Olha só! Queridos, então a gente reuniu a nossa equipe aqui mais uma vez para, dessa vez, que bom, presencialmente com a Sandra também. Na primeira vez foi com a Sandra à distância, mas a gente procurou levar essa experiência também por meio da internet. Vocês sabem quando vocês são um casal querido por nós aqui, pela família Santo Inácio, o quanto a gente fica contente quando a gente está nos eventos e tudo mais, e vocês estão ali do lado, sempre como outros integrantes da família Santo Inácio, mas com aquele carinho especial pela gente, que a gente sente nas palavras, na maneira com que vocês se direcionam a nós. Então, muito obrigado por esse carinho e por essa amizade que vocês proporcionam para a gente já há tanto tempo. E a gente espera que este novo Caramujito, agora pantaneiro, né, e palmeirense, não é do Água Santa nem do Corinthians, né, não, tá. Mas enfim, que ele seja uma casa nova, cheia de boas experiências, cheia de novas aventuras que vocês vão descobrir pelo caminho, e que ele consiga ajudar vocês a continuarem escrevendo a história que vocês vieram escrevendo até aqui, tanto na vida de vocês, quanto com o primeiro motorhome, o Caramujito anterior, o Caramujito primeiro, né? A gente soube também que vocês estiveram de aniversário de casamento recentemente, então esse espírito de família Santo Inácio para nós também leva para esse lugar de compartilhar essas datas especiais. Então, primeiro, para começar nossas celebrações aqui, celebração de casamento, não, renovação de votos aqui, viu? Ó, agora eu vou ler primeiro o cartão da entrega de vocês, depois a gente dá sequência em outras coisas, tá? Alfredo e Sandra, sempre mencionamos aqui aqueles integrantes da família Santo Inácio que fazem questão de cuidar da equipe Santo Inácio. O carinho e a preocupação de vocês conosco nos eventos em que nos encontramos pelo Brasil é certamente um elemento familiar que nos comove e alegra. Nossa missão por aqui é fazer os integrantes da família Santo Inácio se sentirem sempre literalmente em casa, aconchegados pelo carinho que procuramos colocar em cada detalhe. E vocês fazem isso por nós também, em cada encontro que temos. Obrigado por serem parte da família Santo Inácio e por tão bem representarem o espírito de coletividade e acolhimento que procuramos difundir. Essa casa, a Santo Inácio, também é casa de vocês. Sejam muito felizes no novo lar e vivam a vida ainda mais intensamente, com o carinho de toda a equipe Santo Inácio. Queridos, então, esse momento aqui a gente faz para agradecer vocês mais uma vez aí pelo carinho com a gente e que vocês vivam muitas experiências positivas dentro desse motorhome, dessa casa, e deixamos também espaço aberto se vocês quiserem compartilhar como é que foi a experiência dessa segunda casa. Nós queremos agradecer, como sempre, toda a equipe Santo Inácio, a direção, os funcionários de todas as áreas, especialmente a área de vendas e do pós-venda, e continuar ressaltando que realmente é uma família, a gente se sente em família, e é por isso que eu vou já fazer um convite. Todas as vezes que nos encontrarmos, os encontros por aí, por favor nos procurem, e nós vamos ter uma panelinha grande lá para a gente fazer os carreteiros, os negócios. Então, gente, obrigado por tudo. Vamos fazer a foto da entrega da chave aqui. Ah, mas antes ainda temos mais um brindezinho. Bruna, tu consegue buscar para a gente lá, por favor? Tomara que seja espumante, senão vou quebrar aqui agora. Senão vai quebrar aqui agora. Isso, entendi. Isso mesmo.
É, isso aí. Então é bom, né, dar uma olhadinha no casco ali, mas... É o bolo de nós. É o isso aí. Obrigado. Isso aí, gente.